Right. Bon, fulos o contaya como trillín de entrar no arranca. Tulipa negra, turular umati. Boca te fían, abo. La tulipa negra que te fían. Tudo que. Bia fadas que estaba ontem na festa, na falabos, bom, muito obrigado. Mas em bile para em fazer apelo, comandar pui título, boti gantan es mensagem. Vou te dar uma mensagem a ministro dos Negócios Estrangeiros, Carlos Pinto Pereira. Muito rápido, em cana tarde. Não está de acordo com o que Gervásio fala. Não tem um déficit de gente que está escutando o tio, sobretudo na Guiné. A não está fazendo direto para gente ali, mas não está fazendo para gente que está lá fora. É muito importante gente de Guiné, porque se fazer mais de 10, 15, 20, 2 horas de tempo, 3 horas, uma. Não está fazendo a promover uma Guiné positiva com o doutor Ndeki por um período de tempo. Só se a Bosco está ali, pode mandar o recado. Mas tem que mandar alguém saldo para poder executar a minha irmã do Conte. Então, e tem tipo de flash que não está fazendo. Hit and run. De pam, pam, pam. Não acaba. Não, não descansa. 10, 15 minutos o máximo. Não sai. E tem programas meio que merece. Que está requerido para fazer 2 horas, 3 horas de tempo. Se debate. É? Canal Ubuntu está fácil. Canal Voz de Diáspora está fácil, canal Guinendário está fácil, portanto, esses tipos de. A gente tem que entender mídia, não tem de mídia direito, a gente tem que entender redes sociais. Redes sociais têm as regras, redes sociais têm as tudo. Agora, o que é que me aos e para bem fazer um denúncia ou um pedido, como bem fazer, a ministro dos Negócios Estrangeiros, Carlos Pinto Pereira, mais conhecido para Caía, para levar muito em consideração. É um fácil baseando na que um obi canhota papel, um coisa com papel e tarra, mas canhota que é papel, um obi na papel e dá um força e dá um raiva para fazer as coisas muito curto. Carlos Pinto Pereira, Dr. Carlos Pinto Pereira, mais conhecido para Caía. Acaba que é bandidasco de agendamento na Embaixada de Portugal na Bissau. Acaba que é. A nós é um país soberano. A nós é um país que tem não soberania nacional, a nós independente. A nós, Guiné-Bissau é um país que luta para dois estados, Guiné-Bissau e Cabo Verde. Não tem nenhum lugar na sociedade guinense. Que não disse a não lecido. Vou partilhar, não tem paciência, assim, que está pedindo para partilhar. Vou partilhar isso. Pedir a Carlos Pinto Pereira, para o ministro dos Negócios Estrangeiros de Guiné-Bissau. Guiné-Bissau é um país independente. Guiné-Bissau é um país que luta durante 11 anos, não cerca tugas. Guiné-Bissau tem um líder chamado América Cabral, considerado para acordo de BBC que fazia, que estudos que fazia, e segundo homem mais importante na todo o planeta. Nunca não falou só na Guiné, não falou planeta, na África não, não falou planeta. E mais Nelson Mandela, e mais Papa João Paulo II, e mais tudo gente depois de Mahatma Gandhi e chama América Cabral. Então, não tem paciência. Não começa a bater por cabeça no ar. Não começa. Respeito está começando de boa. A boa. A boa própria quando a põe gente respeitar. Se você anda num, todo santo dia, ou você faz coisas que você quer parar no caminho, a boa cana buscar respeito. Respeito está buscado para essa cabeça. Portugal, nós lutamos em Portugal. A nós que dá Portugal. Essa coisa que a gente entende. Guiné-Bissau que dá Portugal a independência. Porque se que fosse para 25 de abril, aliás, se que fosse para. Se que fosse para derrotas que é na Teneba, desculpa. Se que fosse para derrotas que é Teneba na Guiné-Bissau, 25 de abril nunca quer existir, porque tudo precisa ter causas e efeitos. Causa de independência, causa de 25 de abril, ou causa de que é que aconteceu na Guiné, e teve se efeitos que capitães vão fazer aquilo, revolução na Portugal, 25 de abril. E aquilo que dá. Um efeito dominó de liberdade. São Tomé, Moçambique, Angola. Guiné-Bissau, Cabo Verde, liberdade. Portanto,
Se a nós não queres espetar na cabeça, é na lepsina. Ontem houve um encontro, ontem até houve um encontro de ministros do negócio estrangeiro no aeroporto. Bom, e por ser como uma visita de flash, ou bem no aeroporto. Mas não, dignidade para mim, para ir no Palácio da República, ou ir na formatura, para encontrar quem é no aeroporto, que não conta que encontros e casos excepcionais, e casos raros. Isso não é que cada FIFA se guiasse, vim no aeroporto e encontrar com o parzinho, com uma malamba cai baile. Que lá, ou de aqui falar com uma Putin na BIM, ou Barack Obama, presidente da América na BIM, e BIM, e na Bahia, tu terra, fala, bom, pera, um pante para Guiné-Bissau, para pequenos. Portugal não, não precisa de Portugal respeitar. Portugal tem que respeitar, senhoras e senhores. E esse é momento único. Não agarrar. Não agarrar. Esse não terra. This is our country. Mas não é que está falando russo. Eta nasha. Esse é de nós. Se não capui gente respeitando, não cana respeitar. Agendamento, único parte do mundo. Único parte do mundo que estou é no agendamento apanhado, entregado nares, entregado indianos, na Bissau. Outros namorem para ver de falta de agendamento para tratamento. 600 mil, 500 mil, irmãos. Bom, imaginar 600 mil, 700 euros, 400 euros para fazer um agendamento que nem boca se bissou nem vai conseguir o próprio visto, não. Para que não tem que ser desse? O Puri Papi até, Mona fala assim, que não gente que saiba antes, que você é do Suzy Barbosa, não gostar de papel esse nome, a mim ingrato. Pior coisa que contra mim, me falou como o Puri Odian, o Puri fazem tudo, coisa mais ser ingrato para mim. Na tchua do dedo. Suzy Barbosa, o que mal aqui tempo, falar fazer está fazer. Não espera como a gente que entra aos. Ele caía. Pé punta Suzy, suma irmã, a falar bem, né? Partilha comigo alguma experiência no Ministério dos Negócios Estrangeiros. Porque nem sabia como é que chegar a escrever um carta para a embaixada. Que ela tem que dar o seguimento. Que ela, como fala, é gente que sai, com é outros que entra ali, suma governo em quantidade, vai o bairro que aqui faz. Se ele quer dar o trabalho e quer dar o que ela voluntariamente, e quer dar o ele voluntariamente, vai apontar, falar como é que eu faço. A não ser que um obé fala com outros espanhóis, documento zero, é rompe, é queima, mas fica, se estenda lá. Punta com o Borgonho, punta Suzy Barbosa. Como é que é esta coisa de diplomacia? Como é que anda? Como consegui? O que é que eu acho que mandei fazer? Porque afinal, nós somos guineenses. A nós somos guineenses. Mas não para em Jutimuto, não para em Lepsimuto. Carlos Pinto Pereira, governo de químico. Governo não químico, primeiro-ministro. Boa tempo, paciência. Boa próxima embaixada a Portugal. Boa, pois, por final, a partir da aos 24 horas, para falar com o e acabar. Nunca agendamento, a nós é que é um país bandido. A nós é um país que está na nacionalidade, que está na cidade, não na baila. Claro. A gente pode falar, mas peraí, agendamento de quê? Se para tratamento de quê, mas não cano com o hospital aqui, né? Sim, senhor. Um argumento válido. Que ele é argumento muito válido. Mas e agora? Suma até igual assim daquela que tem, que é que não tem nem momento ali e que os agendamentos de gente vai estudar. Que é que não cano com escola na Guiné? Guiné é o único país na África que tem universidade nacional. Que é que não cano bem tratado na Guiné? Guiné é o único país no mundo que tem melhor hospital na região de Casamance, que seria o Naziguinchor. É tu a pensar, mané, imediatamente vou cortar aquele bandidaço que está na embaixada de Guiné-Bissau. E outra coisa, da embaixada de Portugal. E outra coisa que me disse, com um dado gosto, uma informação gosto. Só para hoje vender aquele lapsamento de Portugal, bem nele. Não falava de Portugal. A partir de dia 1 de outubro, a boca na viagem de TAP, nem se contratou de dinheiro, suma Bintalal. Boa obedrito, acho que não falar. Não fazia denúncia, primeiro que alguém não fazia denúncia, ia me. Para boa obedrito, ou não tomar alerta. A partir de dia 1 de outubro, nem se tem dinheiro, suma que TAP nadou só 23 quilos, só está na classe. Classe normal, econômica, e 46 quilos. Nem se encontrou tendo dinheiro que tem 1 bilhão de francos CFA. O cara embarca com o segundo mala. O único país no mundo que está certo é lepsemente. Único. A mim conta como é o governo que está assim, não apoia eles 100%. Morque sabe quem é a primeira alguém que na lanterna reivindica a mim. Agendamento. Vai já mostrar a gente como é que a gente está feito. A partir de momento, assim, vaga estela. Na toda parte do mundo, Portugal,
Na tudo o consulado com embaixadas de Portugal no mundo, vaga está lá. A partir do dia 28, 29 e 30. Bona entra. Bona e a vaga de Bissau está lá. Mas alguém lá dentro, ou gente lá dentro, tapa aquilo lá, é a San Barcal, entrega aqui gente lá fora, aqui indianos, com paquistaneses e outros guineenses, é na bindinha de fora. Aquilo é inaceitável. Boa entração no agendamento de Portugal, nem momento, a partir da manhã, dia 29, boa noite, vagas na sala turba. Boa, quer dizer, qualquer parte do mundo com embaixada está nela, o consulado de Portugal está, Caracas, Pequim, Ontário, Toronto, boa noite lá, vagas na sala para entrevista. Se usar na Inglaterra, procura três, Londres, Manchester, ou procura na Dublin, lá na Irlanda. Boa noite, vagas está lá, pode fazer bom agendamento. Guiné-Bissau, que é esse estão? Na Guiné-Bissau, está lá também. Bono de vagas lá, quanto vaga que tem? E eles atrapalharam, lá na embaixada, entregar indianos, paquistaneses, com aqueles guineenses da cinta lá, e não falaram fazer agendamento. E não fazer agendamento para 500 mil, 300 mil. Não tem que parece. Ministro dos Negócios Estrangeiros, Carlos Pinto Pereira. Meu amigo, meu irmão. Vou te cantar em aire caro. Porque eles logo falaram, hora que não é genera, para não papiar, antes de ser tarde. E esse é demasiado. Esse agendamento de Guiné é demasiado. 600 mil, o que é que ela pode cumprir na Guiné? O que é que ela pode fazer na Guiné? Tio demais se passa. Tá? E depois não tem nem garantia, se contra a boa própria amanhã, uma garantia, uma daquele lugar. Uma daquele lugar. Não para, Bob. Não faça isso. A nós estudo, não sinta, não denuncia isso. Isso é uma coisa. E prática continua. Prática continua. Até a hora ainda. O toia alguém tem problema de saúde. E cá por aí, bom, ali Agostinho fala com 17 mil, 700 mil. Agendamento. Agendamento que é gratuito. Vai a hora, nesse momento, põe embaixada de Guiné-Bissau, põe na Londres, está na Londres. Experiência que tem de Londres. Consulado português em Londres. Bona vai no agendamento. E na fala, põe dados. Como andou cá alguém pedindo, Armando, não me esforço agendamento. Cá por aí, faça o agendamento a mim, Armando. Nunca pude, porque eu não apoio, não dados que eu não apoio, é até de ubicar que requerimento que eu tenho, que é que eu preciso dele. Não tenho minha nacionalidade válida, não tenho minha bilhete de identidade válido. Talvez a única coisa que eu pude pedir é registro, nunca sei porquê. Se não é fácil, ir através de Londres para ele, nunca pude fazer. Alguém liga e não pedir. Tem paciência, nunca pude fazer. Ninguém pode fazer. Agendamento não fazia, não vai no portal de Bissau, o bairro não já. Data, a partir de amanhã, depois de amanhã, a partir de quarta, dia 29 e 30, é na Puila, agendamento que está lá. Mas que agendamento? Nem se outra simola de lobo branco, bucano ou tchal. Para alguém na embaixada está tomando, mas não é que está, entrega a gente ali fora para negociar. Que lá tem que acabar. Primeiro, coisa que é governo tem que fazer. Carlos Pinto Pereira, primeiro lei executiva não fazer, para abolir aquele departamento que está fazendo agendamento. Boa bolha. Embaixada de Portugal sempre se fez o que não fazia. Mas nós lá fora, para ali, ninguém acabou de ter um escritório fazer agendamento para visto como é gratuito, para pagar 700 e tal mil. Ninguém tem aqui direito. E tem estudantes que pedem de bolsa, estudantes que pagam esse dinheiro desde junho de 2022, até a hora de Capo de Bai, para via de agendamento. Tudo custa ali por causa do agendamento. Esse de nós. E não terá. Se não calep se não cabeça, outros gente que não me respeitando, não calep se não cabeça. A não tem, não ter respeitando a cabeça primeiro, para gente me respeitando. Caso contrário, não está mal. Não está mal, não está frito e mal feito. Ok? Tanto é como não passa muito rapidamente, vamos fazer duas denúncias. Duas denúncias. Primeiro denúncia e caso de agendamento. Segundo denúncia, nem se tem 1 bilhão que tem na conta bancária, se uma bilhada, bintalal. A partir do dia 1 de outubro, o único país no mundo que o TAP está fazendo a nós. O único país no mundo. TAP está fazendo. Boca por embarcar com duas malas. A não ser como a sua bagagem, né? E que saudade está tendo. Pera, leva um sapato para um amigo ali, leva outro para ali. E dinheiro que tem, né? TAP, mesmo o TAP que está usando, mesmo o voo que está usando para vir à Inglaterra, para ir a outra parte do mundo, vai Angola, vai Cabo Verde, e que mesmo que está na Guiné para ele. O que é que manda a boca por ele, né? E que é uma favor que ela faz? Para pagar 2 malas, 3 malas, para levar. Mas fala não. Não. O único país no mundo, domingo, bom dia. A vostura, Alfa, bom dia. A vostura, na Juventus.
único país do mundo que tap na puíquila lá a partir dia 1 de outubro. E agora que eu tenho aqui dinheiro, boca por embarcar mais que um mala. Eu não tenho também um bocadinho de coisa na mão, 8 quilos, 9 quilos na mão, e cabe aquela que não entra aqui a bordo. Essa falta de respeito, essa falta de consideração. Não papiava já naquele regime anterior, não na papiava gosto, porque a mim tem um compromisso com a verdade. A minha compromisso é com a verdade, que é para indivíduos. Olha o próprio Mbili, Mbinda recado a minha irmã, secretário de comunicação, lê, não põe um papel que ela não conta. Não, não, não. A minha compromisso com o Tene, Guiné-Bissau, eu estava falando Guiné-Bissau em primeiro lugar, não estava falando não. Guiné-Bissau acima de nós tudo. O governante também estava aí. Mas não, não continua a guineense. E aquela coxa manga, a gente que mandava não. Colegas e turma cá me sentem aquele mesmo carteiro. Eu estou mandando eles mensagem porque eles e ministros, eles que assim que é cana de ouviu. É cana nem fala uma. Vou não tentar deles, vou não tentar conseguir eles, vou não tentar falar eles mantêm. É cana fascinar. Ali a nós, não é justa. A nós, a nós tudo, a nós indongos, a nós, a nós tudo. A nós é se não mandar, tendo conta. A comer de joto. Como é um bias, como é 4 anos, ou disse como é 4 anos. Essas que saem, é que a Pedra Mar ainda vai um dia. Até porque ainda pude, próximo, ia fazer uma remodelação daqui a um ano, talvez. Essas que serão ministro, secretário, sabe? Ainda ser um cidadão normal, mas para que agora, com a vinca arrogância, para que agora, com tenho um recado, suma essa que não conta assim. Bucana implemental. Nunca fala para o Liga ou falar um obrigado. Porque a nós que está lá fora, nós somos tipo treinadores de bancada. A boca está lá dentro. Epa, ele deve dar, epa, ele deve cabecear papelado para ali. Porque está na bancada, mas a boca está dentro como treinador. Boca está já. Então, o treinador tem que sucutar e obter aqui na papel. Para levar em consideração. Ok? Essa é falta de respeito, sabe ali, verdade? Falta de respeito. Se tem coisas que o português está fazendo a nós, não está um gulil, é viagem que deve ser de exceção. Não se via como é ter um sistema bancário só na Portugal. Que gente manda. Nos últimos 3 anos, que lá está como ninguém fala em ela, um papia não com um homem que está trabalhando na agência imobiliária. Gente também, e tem gente que está mandando seguintes. Cada semana que está na baia, está baia com 8 mil a 10 mil euros na mão. Na mão sim, cash. É que eu comprar casa na Portugal. Não sei, mas vou comprar casa na Portugal. Agora sim, vou saber lutar. Lutar lá na Portugal. Vou saber como é que está fazendo. E tem manga de papelada que está ocorrendo. Mas não. E tem uma conspiração enorme entre a agência imobiliária, político ou aquilo ali que não vem de Guiné com o dinheiro, com bancos. Na questão de 3, 4 dias, botando a casa comprada na Portugal. Cash. O único país no mundo que está fazendo essa exceção e para guineenses, porque é preferível furtar dinheiro na terra, vou levar para investir na Portugal. O que é que eu quero investir na Guiné? O que é que eu quero comprar mansões na Guiné? O que é que eu quero fazer investimentos na Guiné? O que é que eu quero reduzir a pobreza através de nem se dinheiro que vem de corrupção, perdão, dinheiro que vem de corrupção, mas sim reduzir a pobreza no outro mundo, em outra parte, na Guiné-Bissau. Exemplo de Cabo Verde. Vou pensar com a Cabral, mas não vou trabalhar. Vou pensar que o meu cabariano não tem sorte. Vou pensar que o meu irmão não está conversando. Se bom é papel de droga. Caverna, irmão nosso. Bom papel de outra coisa. Mas e tem um investimento local. Gente não faz investimento lá. Gente que tem um dinheiro vai investir lá fora. Então, não leva assentado. É denúncia como faz, ou pedido como faz, número um, para acabar com a bandidagem de agendamento na Portugal. De embaixada de Portugal. Como é que é impossível? Vou fazer uma lei. A partir de agora, todo caso acompanhado e não fazer tipo de agendamento, não leva ao tribunal. Acabou. Um cidadão guineense por entrar na internet e fazer esse agendamento e vai embaixar lá, assim, e vai fazer esse coisa lá. E vai fazer esse agendamento para buscar visto, para esse caminho daqui na Bahia. Obrigado, Canhota, para esse. Entendendo, vai fazer para a reunião de Maus, ou chegou com o Canhota para o papel dele, e dá mais uma vontade de mim, um partilhar com os meus irmãos, para falar com o governo, para tomar cuidado, porque a partir do dia 1 de outubro, TAP fala com o e que todo mundo de TAP está boa para 70 e tal países, 80 e tal países no mundo. Mas o único país no mundo que TAP fala com o e não implementa mais é lei, para a hora que eu vou chegar, para a hora que eu vou chegar com o três mala, vou ter dinheiro para pagar, com direitos que vou ter, e não falar não. Que tem coisa que é fácil na coisa na história de Covid.
E que tem? Cusa que é fácil. Suma no tempo de Covid. Tá ganha dinheiro. É fácil gente ganhar dinheiro na Guiné. É abusar na nós. É abusar na gente. Então, para mim é importante. A partir de agora, a não decidir como é. Exatamente. Exatamente. E tem que ser, e tem que ter uma reciprocidade. Reciprocidade, ou seja, dá o budão, dá cá, toma lá. Reciprocidade tem que ser. Vou lembrar da história de Mantoras. Vou lembrar da história de Mantoras. Mantoras era uma pessoa muito importante na Angola. Grande jogador. É apanhado com carta de condições da Angola, é banido. Angolanos que apera duscos. Não. Angolanos vai ganhando. Todo português que não conduzir com carta contra Portugal era o passe 2 dias, 3 dias. E tem que estar fazendo em inglês tit for tat. Dente por dente, olho por olho. E está apontando para ver que não continua com o monopólio de TAP. Mas e companhia aérea mais caro no mundo para Guiné-Bissau. A me embarcar ali, me faço 20 horas de viagem para Japão. E que custa mais de 400 libras. 20 horas de tempo. Ali, 3 horas e meia. E não custou 1.000 e tal euros. Para ver que não tem que ser aquilo lá. Para ver que taxa aeroportuária de Guiné está mais caro no mundo. Assim, tá porque fala assim. Como é que manda preto está caro? Taxa aeroportuária de Bissau, como é taxa mais caro no mundo. Para ver que não sei aquilo lá. Se embaixada de Guiné-Bissau, ou quando ela faz agendamento, para buscar visto, porque até entra no sistema, porque até espera 3, 4 meses, lá na Portugal, que manda de se eles têm que ser igual? Que manda? Eu tenho que acabar de toda a hegemonia de algum ministro me receber em Portugal, basta só eu mandar essa carta, ou carta de encaixe para poder. Mas Portugal tem passaporte diplomático de deputados de nação. Cudibe tem isenção de visto. É tudo o visto. Passaporte diplomático. Um deputado de nação. Que não é legislador. Que lá está lá para mérito porque é pulna lá para trabalhar. Se aquilo me se vai em Portugal, eu tenho que fazer um agendamento, eu tenho que fazer um caso de biqueiro, eu tenho que mandar baixar. Quer dizer, é uma loucura. E momento, não sinta, não refletir, não para Pedrito sobre isso. Comandante Pedivos, vou partilhar esse petiga a Carlos Pinto Pereira, doutor Caía, que deputado, deputado não, que ministro dos negócios estrangeiros, para ir trabalhar, pediu como é que pode fazer para. Lei número um que não terá. Um ainda que não terá. Tem que acabar com as companhias de agendamento que tem na Portugal. Para falar com a partir da hora, não fazia uma proscrição de S. Ou seja, no banil. Está fora de lei. Embaixada, vou chamar ministro, embaixada, cônsul português na Bissau, vou chamar a atenção. Vou falar com a S que bota a fazer com este direito. Guiné precisa um país soberano e um país livre e independente. Não tem direito, não tem exercitar tudo não direitos que não tem. Não está na tudo que grandes organizações do mundo, Nações Unidas, CDAO, a União Africana, não está lá nós tudo. Não deve de ter aqui mesmo privilégio que aquilo que se não beneficia dela. Acabou fazendo um país proxy. A nós é que é país proxy. A nós é um país independente, coxa sem independência, mal que manga de que outros na África Ocidental. Que elas bainam, esse intacto branco vai falar com uma boa jurano, não é uma independência, não estou tomando, mas não entra aqui mesmo porcaria ainda até hoje. E depois, ainda vai para ministro de comunicação também, Muniru Conte. Ainda vai para Muniru Conte. Mas não nem para pessoa sobre aquilo mais tarde. Mas só para falar com uma, pediu bem autoridades reguladoras, ou seja, a ARN, e para ver que aqui em Guiné-Bissau é o único país de UEMOA, com o orco botando o telefone. De boa, o bairro Senegal. Aliás, o Tigasso Sandemingue está falando bem-vindo ao Senegal. Se bem que, naqui 8 países do UEMOA, é tem aqui que está falando roaming. Tudo a gente está viajando isso aqui é roaming. Você é na Bélgica ou vai França, o telefone de França que não usa. Se você é na Portugal ou Inglaterra, você é roaming, o telefone de Inglaterra, rede de Inglaterra que não usa.
Sabia que é que naqui oito países da África Ocidental, o EMOA, o único país que está beneficiado dele é Guiné-Bissau. Outro chega só San Domingo e está falando bem-vindo ao Senegal. O chega Buruntuma, bem-vindo a Guiné-Conakry. Estamos só a linha de Guiné-Conakry. O único país na África. Munir tem que apontar gente da ARN para contar. Sabia que é que está na conta. E não o EMOA que está continuando. Não tem delegação do EMOA. Não quero mencionar o nome para evitar certo uso dela. Mas está lá. Não tem alguém que está lá que se entenda o EMOA como representante de Guiné-Bissau no EMOA. Sabia que e fazer conferência ano passado do EMOA. Sabia que é que não o EMOA. Sabia que a nós não telemóvel que não tem na Bissau. Se não vai Gâmbia ou não vai Guiné-Conakry, não está usando a suma, não usando no estrangeiro. Porque não paga aqui, mesmo taxa que paga na Guiné-Bissau, ou não paga a taxa de Guiné-Conakry. Vamos fazer um trabalho de um viagem na Buruntuma. Estou consciente com o tempo, senhoras e senhores. Vamos fazer um trabalho na Buruntuma, um viagem. Minhas chamadas, é vai via Nigéria, pé por vir. O Choconabos, que menino está ali, na Buruntuma. Não fazer bom reportagem para a Rádio Nacional. Cada minuto custa, assim, 3 mil francos CFA, por minuto. Foi para fazer direto para a Rádio Difusão Nacional. É tudo falta de consciência. É tudo. Não tem que constatar de ubiquila. A voz que está no governo, minha irmãos, a nós não está ali para a voz. Consílio gratuito. A mim, não quer se botar a gente, né? Mas não falou de mim, não falou de Gervásio, não falou de Canhota. Não consigo, tá, tem que ser genuíno com informação. É informação que eu recebi de TAP. Gosto que eu recebi ele. É como a partir do dia 1 de novembro, 1 de outubro. Quer dizer, até porque falta de respeito. Ou quando eu faço mudança, eu tenho que fazer público. Eu faço na tudo língua, sobretudo na Guiné. Eu faço anúncio na rádio, que eu cheguei ao aeroporto, eu falo como a lei muda. Irmãos, muito obrigado. Para Deus abençoe a vós. Vou partilhar vídeo para chegar ao ministro dos Negócios Estrangeiros. Para falar com uma pecaba que é bandidagem de agendamento. E número 2, fecha uma tapa, atenção. Para falar, TAP, there is so many fish in the water. E tem manga de peixe na água. Né? Companhias aéreas, tio no mundo. Companhias aéreas, aos, é tio no mundo. Se você não para que é uma porcaria. De bem começar a cobrar gente, um mala só. Nem se controla, tem aqui. Vou fazer 10 anos na Europa. Ou me fazer negócio. Que um mala. O tem direito a ele. E tem que acabar. Porque é implementado. Porque lá é um assalto. E um assalto à nossa integridade. E um assalto à nossa soberania. E um assalto a nossos direitos que nós temos. Enquanto passageiros. Se não fala TAP. Nunca se vier Marrocos. Se não fazer também ou não. Mas TAP. E tem que parar. E irmãos, muito obrigado. Para Deus abençoe a vós. Bye bye.